Acelera na rede, Vini Fonte. 15-0. Sobre parede, Axel Samardini coloca no chão. Tentativa de defesa de Diogo. 30-15. Tudo igual, primeiro game, primeiro set, semifinal masculina profissional, Copa Rio de Beach Tênis. Ace, Axel Samardic. 40-30, forte e serve. Primeiro game, primeiro set. Bota no chão, Vini Fonte. 15 iguais. Bom dia também pra vocês. Ótima jogada de Axel. Ótimo. 15-30. Kisses to Aruba.
0. Bota pra baixo de canhota. Jogo e Ralf ainda não se encontraram na quadra. 40-0. Ótimo saque do Jimmy. Esse Vini Ponte. Belíssimo serviço do Diogo Carneiro. Ótimo saque do Diogo. 15-0. Demonstrando fair play. O som já está escaldante. Rapino. 15-0. Mais um belo serviço, Diogo Carneiro. Dani, por favor, organização. Dani, organização. Dani, organização, por favor. É isso aí, jogada. Jogada inteligente. Lobby fechando a rede depois. 40-0. 40-0. Bola fora. 40-15. Saque tentativa lobby, mas a bola foi fora. 40-15. Axel Samardit. 40-30. Ótimo saque do Diogo. Diogo Carneiro. 3-1, primeiro set. Beijo a todos. Vamos! Bom saque de Axel. 15-0. 15-0. Marcando muito bem até agora o colombiano. Ótimo saque novamente. Axel Samardit colocando potência. Esse Axel Samardit sacando muito. Ótimo saque de Axel. 40-0. Ah!
Parabéns, iguais. Bola fora, Diogo Carneiro. Abreu, grande saque, botou pra girar essa bola. 30 a 15. Vai, Diogo! Ralf Abreu, um dos melhores saques do mundo, colocando a bola na quadra. 40 a 15. Vamos lá! Vamos, jogo! Vamos, Raul!
15. Questa partita è esi. Quasi guai. Venga! Belo saque de Axel Samardite, sobrou na rede, Vini botou no chão. 30-15. Acelerando 40-30. 7 points. Vamos ser o maior do mundo, é isso aí. Que a luva fica na 15-0. Bota no chão, Ralf abriu. Maravilha de ponto, maravilha de ponto, linda devolução de Vini Fonte, finalização de Axel Samardite. 30-15. Segundo set, semifinal masculina profissional. Zero 15.
Moraes. Que isso, minha gente? Se esticou todo e botou na quadra. 15h30. Central, semifinal masculina, profissional, tudo igual. Tudo igual, não, 2-0. Ao serviço, adeus. Fechando o meio, furando no meio. Bota no chão, garoto. 15-0. Como diz o Paulo Venquerucci, furando no meio. Abreu, um dos maiores sacadores do mundo. Aê! Jogo do Carneiro, se desculpando aí, fair play. 40-0. Thank you.
Ace Vini Fonte. Bota no chão, Vini Fonte vai lá na cobertura e acha petróleo na praia de Piratininga. 30-0. Confirma o saque Vini Fonte, jogão, hein? Semifinal profissional masculina, Copa Rio de Beach Tênis, as melhores, as maiores feras do Beach Tênis Mundial reunidas aqui na prainha de Piratininga. Decisivo. Quinze.
Marta.
Thank you.
Que rally, gente, que rally, que pontaço, meu Deus! 0-15. Fantástico. Logo abriu acelerando no saque. 15 iguais. Tchau, Flami. Como está? Um bacio grandissimo. Dario a Roma. Bacione. Thales querido entrou também. Um abraço, Thales. Nossa, abriu, coloca no chão. 30-15. Vini, foge, Vini, foge, vai lá atrás e bota na quadra. Vini, vai. Ótima bola de Vini. Foi buscar um smash lá no fundo, sensacional. Espetacular. Jogo Carneiro acelerando no saque. Ótimo saque do 40-30. 40-30. Excelente saque do Diogo mais uma vez. Bem, Carneiro, viu? Só não conseguiu. Bem, tem três games. Ótimo rally, mais uma vez, o jogo está excelente, senhores. Bola vai fora. 0-30. 0-30. Ótimo saque de Axel, Ralf não conseguiu bloquear nem fazer erros. 15-30. Quinto game, terceiro saque. Bota no chão, Axel Samardic, confia. 30 iguais. Um saque no chão. A igualdade. Bola ótima. 40-30. Esse. Axel Samardi. Ótimo saque do Axel. 40-30. Game forte, Samardic, que ponto, que defesa! Out! 0-15. Ótimo rally. E a bola do Ralf foi fora. 0-15. Thank you.
Uruguai. Passagenzinha na recepção do Axel por alguns centímetros e a bola vai 32. Ótimo. Abriu, Rafa abriu em fundo, que é o saque. 40-30. Ótimo saque do Ralf, 40-30. Pressão total de Vini Axel, saque do Ralf, fechando a rede. Isso é inédito, senhoras e senhores, o que vocês estão vendo, presenciando aqui em Niterói. Inédito. Bloqueio, Axel Somadinho de Vini Fonte. E Axel faz um bloqueio sensacional. É muita técnica, muita estratégia. Ponto decisivo. 40 e mais. Ótimo saque, excelente acelerada de Axel. 15-0. Uma escovada de jogo no centro. 15 iguais. Vini,
Ponte, Ponte. Valeu, Carneiro, vem o game. 4 games a 3. Ace, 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 Diogo Carneiro. 15-0. Grande Guilherme, beijo pra você. Diga, Melinho, o que você precisa saber? Ótimo saque do jogo. 30-15. 30-15. Que pontaço, que pontaço! Bota no chão, Axel Samardit. Quinze iguais. Muito bem jogado pelos quatro atletas. 15 iguais. 30 iguais, perdão. Diogo Carneiro sacando muito. 40-30. Saudade de você também, Melinho. Um beijo no coração de todos aí, tá? Fiquem todos com Deus aí, Santos. Aproveitem a transmissão. 40-30, jogo no saco. Ace, Axel Samardit. Muito bem. Iguais. Um buraco na recepção de Ralf e de Diogo. Sacando na posição número 3. Ace. Iguais. Ótimo saque. 30-15. Colocando potência no saque. 40-30. Praticamente indefensável pro Ralf. Bem em cima do corpo. 40-30. É lobby, é lobby, é lobby, é lobby. Braço grande em toda a fita.
Esse. Rafa Abreu. 15 iguais. Bola boa. 15 iguais. Axel tinha cantado a bola fora, porém o Vini confirmou que a bola foi boa. Aplaudido pelo Ralf. Perfeito total. Assim tem que ser. Por exemplo, dois jogadores em quatro. Rafa Abreu de novo! 15. Match point. 3 match points à disposição da dupla brasileira. É um passo da final. A recepção funcionou. Mexeu com a cabeça do Ralf. Ralf salta fora. 40-30. Finalistas da Copa Rio 2017!